universo cintilante das estrelas, onde câmeras capturam sorrisos perfeitos e casamentos parecem contos de fadas, muitas vezes se esconde uma verdade bem diferente. Por trás dos bastidores do mundo do glamour, fervilham paixões, segredos e corações partidos. Histórias que mostram que até a luz mais brilhante projeta sombras. Hoje contamos o lado oculto daquelas 7 personalidades famosas, cujas histórias de amor abalaram o mundo. Pessoas que se uniram a parceiros que só muito depois revelaram sua verdadeira identidade. O que começou como um sonho, terminou em dor, revelação e às vezes também em libertação. 1. Shakira e Gerard Piqué. Quando Shakira cantou que os quadris não mentem, o mundo inteiro dançou. Seu relacionamento com o jogador de futebol Gerard Piqué parecia perfeito. Jovens, bonitos, bem-sucedidos. Um conto de fadas moderno de Barcelona. Mas por trás dos sorrisos e das fotos de família, escondia-se uma tempestade. Após anos de amor, surgiram rumores. Primeiro sobre infidelidade, depois sobre algo muito mais profundo. Nas redes sociais espalhou-se uma teoria chocante. O novo amor de Piqué, Clara Chia, seria de fato uma mulher trans que completou seu processo de transição com a ajuda dele? Ninguém conseguiu provar, mas as imagens que circularam na internet não saíram da cabeça do mundo. E como se não bastasse, surgiram fotos mostrando Piqué em uma proximidade íntima demais com outro homem. Realidade ou mera fantasia do público? O que resta é a certeza de que Shakira não apenas foi traída, mas profundamente enganada. Mas em vez de se desmoronar, ela transformou sua dor em arte. Sua voz raivosa e ao mesmo tempo forte tornou-se o hino de todas as mulheres que se levantam após a tempestade. 2. Demi Moore e Bruce Willis. Nos anos 90, Demi Moore e Bruce Willis eram considerados o casal de ouro de Hollywood, a deusa do cinema e o herói das telonas, unidos em brilho e sucesso. 3 filhas, tapetes vermelhos, manchetes infinitas sobre um amor que parecia inquebrável. Mas nos bastidores, a fachada perfeita começou a desmoronar. Após a separação, Demi viveu em silêncio, até que um novo capítulo abalou o mundo. Surgiram rumores de que ela mantinha um relacionamento profundo e romântico com sua estilista Masha Mandzouka. Fotos das duas, íntimas e cheias de carinho, fizeram a imprensa explodir. Para muitos foi uma quebra de tabu. A mulher que antes era o símbolo da sedução feminina encontrou consolo nos braços de outra mulher. Para outros, porém, foi um sinal de coragem, autenticidade e liberdade. Demi nunca se calou por vergonha, mas por dignidade. Ela mostrou que o amor não é definido por gênero, mas pela verdade. Em um mundo onde Hollywood muitas vezes dita os papéis, ela decidiu escrever o roteiro de sua própria vida. 3. Carrie Fisher. Para milhões de fãs, ela foi para sempre a princesa Leia, forte, espirituosa, inesquecível. Mas longe da galáxia de Star Wars, Carrie Fisher lutava com sua própria história, muito mais humana. Ela se casou com Brian Lord, um poderoso agente de Hollywood, e juntos tiveram uma filha. Tudo parecia perfeito, até que um dia Brian deixou a família por um homem. Ainda mais dolorosa foi sua alegação de que a própria Carrie o havia empurrado para o outro lado. O mundo reagiu com choque, mas Carrie fez o que sempre fazia. Ela riu. Com humor afiado, ela transformou dor em palavras, tristeza em piada. Em entrevistas ela disse secamente: "Meu Jedi estava com defeito, eu acho." Atrás do riso, porém, havia um coração que tinha sido traído, mas ela não se deixou abater. Ela escreveu, atuou, inspirou, pois Carrie Fisher provou que a verdadeira força não significa não ter feridas, mas sim viver com elas, e ainda assim brilhar. 4. Fran Drescher. Com sua voz inconfundível e seu riso contagiante, Fran Drescher ficou mundialmente famosa nos anos 90 pela série The Nanny. Milhões a amavam como a extravagante e charmosa Nanny Fine, e acreditavam que sua vida particular também era um conto de fadas romântico. Na verdade, ela era casada desde a juventude com Peter Mark Jacobson, seu grande amor e parceiro criativo. Juntos, eles escreveram roteiros, produziram séries, compartilharam sonhos, mas depois de quase 20 anos de casamento, Peter revelou um segredo que mudou tudo. Ele era homossexual. Para muitos, esse teria sido o fim. Amargura, decepção, distância. Mas Fran reagiu de forma diferente. Ela chorou sim, mas depois riu de novo.
Da dor nasceu a compreensão, da perda uma nova forma de amor. Ela e Peter permaneceram amigos, parceiros, almas gêmeas, só que de um jeito diferente. Juntos eles mais tarde desenvolveram a sitcom Happily Divorced, que contava sua própria história, cheia de humor e verdade. Fran disse uma vez: "O amor muda, mas não morre." E exatamente isso se tornou seu legado. Sua história mostrou que relacionamentos nem sempre precisam terminar com romance, às vezes com maturidade, compaixão e profunda humanidade. 5. Henrique Peña Nieto e Angélica Rivera. Ele era o homem mais poderoso do México, ela a atriz amada do país. Juntos, Henrique Peña Nieto e Angélica Rivera pareciam o casal presidencial perfeito. Beleza, poder, glamour, mas por trás dos muros do palácio espalhavam-se rumores que logo se tornaram mais altos do que qualquer discurso político. Muitos afirmavam que o casamento deles não passava de uma manobra de RP cuidadosamente arquitetada, um contrato que apenas encenava o amor. Então veio o escândalo. A mídia especulou que Peña Nieto, na verdade, mantinha relacionamentos com homens, entre eles um conhecido ator, Eduardo Verástegui. Fotos, encontros, sussurros. Nunca houve provas, mas a sombra permaneceu. Quando Angélica finalmente pediu o divórcio, muitos viram nisso a confirmação de que o conto de fadas deles havia sido uma encenação desde o início. Em público eles sorriam, mas por trás das câmeras só restava o vazio. Não era uma história de amor, mas sim uma produção política. E talvez o caso deles mostre mais claramente o quão tênue é a linha entre poder e disfarce. 6. Rocío Dúrcal e Antônio Morales. Por trás do sorriso impecável e da voz calorosa de Rocío Dúrcal, a inesquecível rainha da música espanhola, escondia-se uma história que, até hoje, gera especulações. Rocío não era apenas uma lenda na Espanha, mas também uma estrela em toda a América Latina. Ao seu lado estava seu marido Antônio Morales, pai de seus filhos e aparentemente o grande amor de sua vida. Mas entre eles surgiu uma terceira pessoa que mudou tudo: Juan Gabriel, o divo de Juárez. Nos anos 70, Rocío e Juan Gabriel trabalharam juntos em álbuns lendários, cheios de sentimento e dedicação. A química musical deles era mágica, tão intensa que muitos sentiam que havia algo mais por trás. Então vieram rumores que ninguém ousava pronunciar em voz alta: Juan Gabriel estaria secretamente apaixonado por Antônio Morales? Segundo o ex-empresário Joaquim Munhoz, os dois homens mantinham um relacionamento secreto e apaixonado. Os fãs começaram a ouvir as músicas de Rocío de novo. Cada palavra, cada verso, ganhou um significado diferente. Suas baladas de repente soavam como a confissão de uma mulher que foi traída, não por outra mulher, mas por um amigo. Se isso foi verdade, ninguém sabe. Mas a dor que ressoava em suas músicas fez o mundo pressentir que Rocío sentia mais do que jamais disse. E talvez seja exatamente aí que reside seu encanto eterno. Uma mulher que, mesmo na traição, ainda cantava sobre o amor. 7. Wanda Sykes. Para o público, Wanda Sykes foi por muito tempo a comediante espirituosa e perspicaz que dominava qualquer palco. Mas na vida particular, ela vivia um roteiro diferente, um cheio de dúvidas e lutas internas. Ela era casada com o produtor musical Dave Hall, levava uma vida aparentemente normal, até que um dia percebeu que o que sentia não era frieza, mas sim a verdade. Ela amava mulheres. Wanda se separou, falou abertamente sobre sua identidade e mais tarde se casou com sua parceira Alex. Juntas, elas tiveram 2 filhos e construíram um lar cheio de risadas, respeito e autenticidade. O público reagiu com sentimentos mistos: admiração, choque, preconceito. Mas Wanda permaneceu fiel a si mesma. Ela disse: "Aprendi que a paz é mais importante que a perfeição." Sua história não é apenas uma confissão de amor, mas um símbolo de coragem. Pois em um mundo que julga mais rápido do que compreende, Wanda Sykes mostrou que a verdadeira felicidade só começa onde você para de se esconder. 7 histórias, 7 faces da verdade. Por trás da fama, do glamour e dos aplausos, escondem-se corações que amam, sofrem e se libertam. Alguns buscaram a verdade na dor, outros a encontraram na coragem ou no perdão. Mas todos eles mostram uma coisa: o amor tem muitas formas, e nenhuma delas é errada, pois no final, o que importa não é quem você ama, mas que você ousa fazê-lo com honestidade.